28 de janeiro, a amizade. De origem latina, amicitia, com significado de afeição, ternura e estima. Sua raiz provém de amor. Na maçonaria, o tratamento entre os seus adeptos é o de irmão, que supõe a existência de uma amizade iniciática, ou seja, todos os que passaram pela iniciação forçosamente recebem a faculdade de poderem amar-se uns aos outros. É comum, especialmente na correspondência, iniciares maçons com as palavras irmão e amigo, demonstrando que podem existir paralelamente o amor fraternal e a amizade. A amizade importa em uma intimidade maior, em um afeto mais profundo. O vocábulo, contudo, faz parte do tratamento fraternal. Em resumo, todo irmão é um amigo. A amizade importa em um culto, ou seja, deve ser cultivado com constantes demonstrações de afeto e carinho. Em uma grande família, como é a maçonaria, sempre existem os grupos seletos, uns irmãos com atração maior que os outros, formando-se um entrelaçamento mais íntimo. Contudo, não se dispensa em princípio um tratamento igual. Todos são iguais e dignos de serem irmãos.